dia, eu sou a Ana Clara Bernardes, tenho 8 anos. Hoje vou fazer uma denúncia. Prestem atenção. O nosso vizinho, eu tô indo na casa dele fazer uma denúncia. A casa da dona Dalila. A casa da dona Dalila tem um espaço lá, tem uma casa mal construída, sabe? Aí tem um entulho lá e que podem provocar dengue, cobras e outros animais. Vamos lá ver? Estamos indo lá. Estamos indo. Chegamos. Ó, ela está aqui, o entulho da casa dela. Vamos ver? Viram que entulho? Isso é um desacato da natureza. Vamos agora, saudações Globocop. Até mais. Não percam o próximo capítulo, amiguinho.